E eu acabei de anunciar o professor Vadmar, sim, ele está aqui, mas hoje o Aí Tem História é três em um. É o Aí Tem História, é o Soltando os Bichos e é também o Curioso Game Show. É o quadro três em um, como aqueles aparelhos de som de antigamente, né? Era rádio, toca-fita, toca-disco e hoje Alguns tinha duas fitas, né? Tinha alguns assim. É verdade, isso. Meu pai me falou que tinha isso. Eu Ah, tá não bom. cheguei a pegar essa época. Bom, então vamos começar com Aí Tem História, né? Então tem Aí Tem Tem. História, Soltando os Bichos, e depois tem o Curioso Game Show. Olha só o que a gente preparou. VAR de quinta-feira agora, né? Essa que está vindo, é o dia de Sim. ação de graças, é o Thanksgiving, né? Que dizem que é a festa Isso. mais importante para os americanos, mais importante que o Natal. Qual que é a Isso. origem dessa festa, hein? Bom, tem a versão raiz e a versão Nutella. A versão Nutella é aquela que a gente conhece e que é divulgada pela mídia. Tem um monte de desenho animado e filme, todos americanos, né, que mostram isso, que em 1621, em Massachusetts, os colonos que tinham chegado um ano antes, vindos da Inglaterra, puderam celebrar a sua colheita, e como isso foi um final do período de fome e de sofrimento, eles fizeram uma festa de ação de graças para agradecer a Deus pela fartura, convidaram os índios de uma tribo próxima, e eram cerca de 50 europeus, né, colonos, uns 90 índios, e todos comeram felizes. É, essa é a versão que a gente conhece. Agora a raiz, vai, versão raiz. Ah, então, Estados Unidos, menos, menos, menos. Festa de ação de graças é festa de colheita. E festa de colheita existe no planeta Terra inteiro, desde que os homens dominaram a agricultura, há uns 12 mil anos, mais ou menos, ali no Oriente Médio. Sempre que se faz a colheita, que se termina, a colheita é final de um ciclo. Terminou o ciclo do plantio, da colheita, você não vai passar fome, vamos dar graças aos deuses mais variados. O Dia de Ação de Graças já era celebrado nos Estados Unidos muito antes de 1621, porque isso era uma ordem do rei Henrique VIII da Inglaterra. Os Estados Unidos ainda eram colônia britânica, porque ele fundou a Igreja Anglicana para romper com a Igreja Católica, do Papa e tal, e criou uma igreja só para ele. E acabou com os feriados católicos, mas para compensar, ele criou feriados anglicanos, como alguns dias de jejum e o dia de ação de graças. Então, onde tinha território inglês, que era para ser celebrado em festa de colheita. Onde tinha território inglês, na colheita se fazia dia de ação de graças. É por isso que tem esse nome, dia de ação de graças. Então, mas e esse de 1621, tiraram de onde? Da cartola? Não. Esse aconteceu mesmo, mas era uma. A celebração de uma aliança militar entre os índios Wampanoags e os colonos. Que foi assim: os dois estavam em perigos. Os colonos precisavam do conhecimento dos índios sobre o território, sobre as outras tribos, etc, etc. E esses índios, eles estavam com. Tinham tido uma doença lá que acabou com a aldeia, tá, muita gente morreu, e eles precisavam da proteção, então, de arma de fogo dos brancos. E teve um índio dessa tribo que já tinha sido escravo de ingleses, então ele falava inglês muito bem. E aí ele trançou a língua ali com o pessoal, e fizeram um acordo, e aí eles fizeram uma celebração nessa época de novembro, que é lá colheita em Massachusetts. E daí ele ficou famoso. Só virou feriado em 1680, mil, perdão, 863, no governo do Abraham Lincoln, e no governo Roosevelt, no século XX, aí eles acertaram a data direitinho, que é para alavancar as vendas do Natal. Isso foi uma data comercial. Que é a A quarta quarta quinta-feira. quinta-feira de novembro. No dia seguinte tem a Black Black Friday. Friday,
que é a grande liquidação, o limpa estoque, porque agora a próxima grande compra será das novidades do Natal. Então você tem a maior festa no Thanksgiving, Dia das Graças. No dia seguinte começa. Nos Estados Unidos não é proibido, mas pega mal fazer propaganda de Natal antes do Dia das Graças. Porque é meio que combinado, ah, vamos combinar a festa. A festa começa tal dia. E aqui no Brasil a gente tem Dia de Ação de Graças, por uma lei do governo Dutra, lá dos anos 40, que 1949, que marca o festejo do Dia de Ação de Graças no Brasil também. Bom, e É isso. um dos personagens centrais da Thanksgiving, né, do Dia de Ação de Graças, é o Peru. A gente vê o tempo Opa! todo o Peru sendo servido, e aí tem a solenidade na Casa Branca que o presidente americano pode salvar a vida de um peru, O indulto presidencial. né? E o Guilherme podia contar um pouquinho sobre esse personagem, né, Guilherme? É, o Peru, que é famoso aqui no Brasil também. É uma ave nativa da América do Norte, então parte do México, Estados Unidos, sul do Canadá, tal. E sabiam que antes da águia americana, a águia de cabeça branca, ser o símbolo dos Estados Unidos, com toda aquela força, né, as garras enormes, tal, na votação, eu não lembro a época, tal, mas era para ser um dos candidatos, era o Peru. Não é isso, Vardy? Era para ser o Peru também. Já Era pensou a bandeira americana, símbolo no Peru? Ia um ser meio belo do estranho, né? O belo do Peru ali. Agora não, é a águia, né, que mostra mais isso, mas a força, como era no Império Romano, a águia também, então tem um poder maior, assim, né? Mas é um mapa muito bacana, um bicho grande, assim, que vocaliza bastante, tem até aquela historinha que se a gente assoviar forte, o peru ele vai fazer... E é verdade, quem for numa fazenda, hotel fazenda, o que for, dá, né, um assovio bem alto, assim, que o peru vai vocalizar, ele faz... Então, é a vocalização dos machos de peru, não da perua, só do peru. Tem uma explicação para a gente basicamente falar só do peru no final do ano? Demora para ele crescer? Tem alguma história assim, Guilherme? Demora, demora. Tem o cuidado das fêmeas, elas botam os ovos, tal, um ninho no chão. É uma ave que voa até, mas ela faz o ninho no chão, choca os ovos, cuida dos filhotes, mas demora quase que um ano para ele crescer, para ficar adulto mesmo, principalmente o peru selvagem, que é diferente do doméstico, né? O doméstico já tirou algumas características do selvagem. Mas é uma ave com várias características bem bacanas, assim, também. E o nome, né, que é muito legal. Aliás, por que em São Paulo? Eu não sei. Eu tô fazendo uma pergunta agora. Por que em São Paulo a gente chama alguns carros de perua? Você sabe, Marcelo? Você sabe mais que eu. Isso aí eu não sei. Isso no Você é Curioso, a gente já respondeu, né? Ah, É, é? Eu eu não não vou lembrar de cabeça, mas fica o desafio para eu te responder isso no. Eu vou tentar até o final do programa, se tiver um intervalinho aqui, eu dar uma pesquisada. A gente já falou sobre isso. Se não legal. der, eu falo na semana que vem. É, porque a gente já respondeu isso, porque É, falava em. eu não sei, É, mas é uma boa pergunta. Vamos atrás dessa história. E vou fazer agora o desafio para vocês do cinema, né? É hora de vocês tentarem adivinhar o nome do filme que reservamos para hoje, que não tem nada a ver com Thanksgiving. Vocês estão com papel e caneta aí? Vocês já conhecem as Sim. regras, né? Eu vou Beleza. dar as dicas. Vocês, quando souberem a nota, o nome e o número. Aí não dá para depois ir riscando e pensando outra. Aí a gente quer saber, né, se vocês resolverem, falar, ah, na segunda eu vou tentar, e aí lá Já para foi. frente o outro esperou um pouquinho mais, o outro é o ganhador. Estão preparados? Ok. Sim. Tomara que Vamos seja ver. tubarão. Vamos lá, né? Jurassic Não, Park. e lembrando, Vardi, que nós já falamos aqui no programa de hoje, tem curiosidade sobre Black Friday no site do Guia dos Curiosos também, né? A Exatamente. origem da festa, tem muita curiosidade sobre Sim. Black Friday lá, e eu vou atrás da história da perua. Tem curiosidade do Thanksgiving também, algumas aí que o Vard já contou. Vamos lá. Primeira dica: filme com 104 minutos. Opa. Filme com 104 minutos. Opa, fácil, Matei, matei. fácil. Olha lá, agora vamos colocar vocês no tempo. Estreou no Brasil em 12 de setembro de 1997. Terceira dica:
É uma comédia romântica. É uma comédia romântica. Hã? Hã? Eu assisto muitas, minha mulher me obriga. Quarta. A personagem principal é uma crítica de restaurantes. A personagem principal é uma crítica de restaurantes. Dica número 5, indicação para o Oscar de melhor trilha sonora. Foi indicado, não ganhou. Número 6, teve remakes produzidos na China, na Índia e no México. Dica número 7. Tá difícil hoje, hein? Quem foi o cara Hoje que fez? tá, você caprichou, hein? Na China e na Índia. Quem que assiste Bollywood? P.J. Rogan é o nome do diretor. P.J. Rogan é o nome do diretor. Nossa, gente, tá. Olha, eu não sei até agora. Opa, agora dica 8. Parece que agora vai, hein? Um casamento está no centro da trama. Um casamento está no centro da trama. Vou chutar. Ele vai Eu chutar. Tá também, eu 8, Vardi. também. Vamos lá, Vardi, não tem Oito. barato. Antes de eu falar 9 e a 10. Vamos lá, não deixa barato. Peraí. Um casamento está no centro da trama. Ai, meu Deus, será? Chutei, chutei. Chutou? E o Guilherme? Nossa, pelo que ele está Dá escrevendo, oito também. não é longo, hein? É que eu pus o nome da atriz aqui. Dica número 9. I Say a Little Prayer for You é a principal canção. Nossa, eu adoro essa música, mas. Dica número 10, a última. Julia Roberts e Cameron Diaz disputam o noivo. Julia Roberts e Cameron Diaz disputam o noivo. Vamos ver. Vardi, o que que você escreveu? Peraí, Guilherme. Vardi. O casamento grego. Casamento grego. E você, Guilherme? Olha lá, vamos ver se eu enquadro aqui. O casamento do meu melhor amigo, Julia Roberts. Amigo. Certo? Amigo, E o Guilherme é esse acertou. Nem que eu goste, mas eu sou obrigado a assistir comédia romântica. Eu quero assistir Guilherme um filme de. acertou. Né? Não tem jeito, se minha mulher tá junto, é comédia romântica. Muito legal, muito legal. Guarda, faz alguma coisinha de Thanksgiving que a gente não falou? Tem uma curiosidade sobre a refeição, o peru, que eles usam como tempero uma frutinha que dá ali em Massachusetts, que é ruim pra caramba. Ela é muito ruim. Eu nunca comi essa frutinha. Ela é muito ruim. Mas pode ser ruim porque eles usam. Porque antes de eles terem o peru, deles terem a colheita e tal, essa frutinha matou a fome durante um bocado de tempo. Então, era o que tinha para comer. E o peru era caçado, não era criado, né? Então, o peru e essa frutinha, eles se Qual é o conversavam nome antes desse do. filho? É algum daqueles berries. Mirtilo? Não é mirtilo. Mas acho que não, mirtilo não é ruim. Tá. Eu não sei. Aí o negócio do peru. Cranberry. Cranberry, pode ser. Pode ser. Pode ser. É porque quem me contou isso não falou o nome, falou uma frutinha. Uma frutinha vermelha, acho que é vermelha, sabe? Inclusive, frutinha vermelhinha. E o negócio do peru, a gente assobiar para o peru, eu tinha peru em casa. Aí em São E Paulo? é. Em São Bernardo. É A gente mesmo. criava galinha, criava peru e tal. E eu ficava assobiando pro peru e lembro da minha mãe, então, para de encher o saco do peru. Porque o coitado do peru ficava grugrulejando o dia inteiro, coitado. Eu falei, Guilherme, você não tem pena do peru? Ele falou, tenho. Olha que ele tirou. É verdade, olha só. Ah, o pessoal vai falar, ué, mas o peru não é preto? Assim, É. o selvagem é mais preto e cinza, tal. A crista é a barbela, assim, vermelha, tal. Mas o depois de domesticado, aí tem cores diferentes. Então tem o peru todo branco, tem um bem preto, bem escuro, e tem o bronzeado, que é essa pena aqui, ó. Um marrom, né, bem bronze mesmo, é muito bonito. Depois dêem uma olhada, assim, um peru bronzeado, que é um bicho bonito também. Então, doméstico, a gente vai tendo cores diferentes, com cruzamentos, e tem esse bicho aqui. Qual que é o tamanho do ovo do peru?
É maior do que de galinha. Eu tenho, mas não está na minha casa aqui. Eu estou no interior de São Paulo e eu não trouxe para cá. Mas é um ovo maior do que de galinha. Ele é, não é branco, ele é cheio de pintinhas, assim. É um ovo bem diferente. Eu não vou fazer omelete com ovo de peru? Não sei. Ei, Marcelo, só porque eu te peguei com a peru, agora você... não sei dizer. Eu acho que sim. Ahá! Eu acho que sim, porque eu já vi omelete com ovo de avestruz. De avestruz, pessoal inventa tudo, né? De pata, né? Sabia que de pata, mudando um pouquinho de peru, quando a gente era criança, né, não sei, na minha época, juntava, minha mãe fazia uma garrafada que ia ovo de pata, diatômico fontoura, né? É, mel, e tinha mais alguma coisa, para abrir o apetite. Eu e minhas irmãs, todos magrelos pra caramba, então punha colher antes do almoço, desse preparado com um ovo de pata. Não sei se de agora pergunta. A gente descobriu que fazia. O cabelo caiu, então, Guilherme. É, vai ver que era isso. Droga, viu? Abriu o apetite e caiu o cabelo. A gente queria muito agradecer o Vard Marx aqui com a gente, falando Thanksgiving. O Guilherme Domenichelli dando curiosidades do Peru. Agora nós convocamos o professor Thiago José Berg, que tem livros muito legais aí de bandeiras, hinos, dos países de todos os países do mundo. E ele sabe tudo de geografia, dos nomes dos países. E ele explica agora porque o país aqui da América do Sul se chama Peru e porque o Peru nos Estados Unidos se chama Turkey, né, que seria a nossa Turquia. Ele vai explicar para a gente agora. Vamos lá. Maravilha.